Ter contado a degrau a atingir. Se acha que te devo, não é mais fácil prever. Não, mas sim, eu vi também.
Ah, fuck self, qual é, mano? Tu fala inglês porra nenhuma. Pô, você tá me falando pra cima de mim, bicho. Eu tô falando merda sem legenda. Esse negócio aí de Deus, já vi essa porra em filme americana. Fuck you, esse cara tá me fudendo. Fuck you, caralho, fuck tu, fuck you, caralho, porra. Getting rid of the trash, and he was really having talking to the coach, you know, he could, he said, no, man, you know,
Produção Subvertentes, família. O CPF dos Idames.
Vai!
tocar a última aí, só pra entrar no clima. Essa produção da Bidus e Dub, a gente nunca tocou e por acaso hoje tá fazendo sentido essa track aí, certo? Muito obrigado a quem colou, família da hora, quem bateu cabeça aí, quem curtiu de verdade o bagulho, quem dançou, quem ficou prestigiando. É isso, mano. Muito obrigado de verdade, pelo step na rua. Ano que vem tem mais, estamos só começando, família. Gente de rua, tudo com nada agora. Vamos fazer barulho pro texto de rua!